E aí, você teria coragem de fazer isso, caçaneiro? Responde aí nos comentários, galera. Começando o racha na categoria 20 alto-falante. E aí galera, começando mais um vídeo no canal. Estamos chegando aqui na cidade de Bastos, São Paulo. E viemos aqui para mais um encontro, um evento de som automotivo. Então fica ligado aí comigo até o final desse vídeo. Atenção inscritos do canal, a gente tá trocando um papo da hora lá no Instagram, hein? Da hora, vocês são nota mil. Obrigado aí pelos recados, pelos comentários nos vídeos. É nóis, tamo junto, bora pro vídeo. Chegamos em mais um encontro de som automotivo na cidade de Bastos. Como vocês podem ver aí, a fila tá enorme aí, os carros já pronto para entrar. O pessoal já ali na portaria, tá verificando os veículos e entrando. Então é isso. Então vamos ver agora como que vai ser mais uma etapa do Racha de São Brasil aqui na cidade de Bastos. Cara, eu passei ali uma lombada, eu vou falar para você. Não testei se a suspensão presta ou não. Aí o carro da rapaziada chegando já por dentro. Então é isso, galera. Então, se não é inscrito no canal, tá ligado, né? Se inscreva aí, já vai deixando o seu like pra nós. Bora lá pra dentro? Galera, aqui dentro do evento do barracão, local coberto também, ó. Aqui tá o stand da Taranto já montado. Montou do Marte, da hora. Douglas veio aqui, deu um talento, montou tudo junto com o Pete. Da hora, molecada, tamo junto. E aqui, ó, espaço kits pra criança brincar, muito bacana, show de bola, tá vendo aí? E ali, ó, a praça de alimentação, galera, show de bola também. Muito, galera, dá uma olhada aqui, espaço. A praça de alimentação aqui, desse, ó, lado. Vem comigo, deixa eu mostrar pra vocês. Olha só, muito bem organizado. Cara, local. Parabéns ao organizador aqui, desse, ó, evento aqui. Tá, vai estar top. Eu vim ano passado, esse local do barracão ainda não tava liberado. Era só esse, ó. Pessoal chegando com os carros lá abaixo. Aqui, ó, mais carros. Isso aqui fica lotado de carro. Essa é só a parte coberta, tá? Do evento. Eu vou ali, ó, eu vou mostrar pra vocês. O pessoal tá chegando ainda, de manhãzinha. Depois a parte externa é mais do que o dobro dessa quantidade aqui. Aí, ó. Como sempre, né? Presente nos eventos aí, ó. Pra tá vendendo adesivos pra rapaziada. Ó, o golzinho dele é top, hein? Dá uma olhada nesse C4 aqui. O pessoal tem meio medo, né? Da mecânica desse carro. Eu vou falar pra você, hein? É top. Se você saber cuidar bem, dura a vida toda. Olha o carro. Os caras rebaixados, a rapaziada aí reunida. Aí, ó, chegando. Dá uma olhadinha. Ó, o golzinho. E tem teto. E tem teto, hein? É massa, né? Olha essa Paraty, que top. Essas rodas já deu o que falar, hein? Olha a outra. Um casal, né? Vai. Paraty. Passa um pano. Sensacional. Os caras já meteram uma XRE aqui em cima da Saveiro. Socada. Socada.
Bom, galera, aqui é a parte externa do evento. O local é muito grande, muito grande. E os carros aí, olha aquela saveira. Meu Deus. Ó, o pessoal já tá lá. Olha do outro lado, outra parte que tem. Aí outro carro, muito carro baixo, muito carro bonito. Ó o Voyaginho. Tanto segurança desse jeito. E é da hora, isso fica tudo junto, né? Reunido em vez de esparramar, cada um, cada dois, três, um no canto. Isso fica tudo junto. E aí, você tem aí, coragem de fazer alguma coisa e sai tudo correndo. Responde aí nos comentários, beleza? Galera. Cara, uau, tem uma. É. Firmeza? Tá preparado ou não? Terrível esse mano aqui, ó. Terrível. A parte externa do evento eu vou filmar agora pra vocês. E depois, na hora que tiver todo esse espaço aqui, toda essa área lotada de gente. Esse evento aqui tem muita gente. Não tem noção. É muito top. Ó, da outra área de competição, outra entidade lá em cima. Eu acredito que seja outra entidade, tem outra entidade lá. Eu acho que São Brasil lá no fundo. Daqui a pouco a gente vai estar lá para acompanhar o sorteio e os rachas começando e RPA e muito mais, certo? Então, nossa, fica comigo aí, já tá ligado, né? Vai deixando o seu like. Olha a fila, galera. Olha a fila. Like ainda, pô, não dá para dar nada de graça. Deixa eu mais. Vou esperar a gurizada entrar aí, ó. Thank you.
Sábado à noite, balada cheia, ficar em casa é difícil.